Olá pessoas, eu sou Tainá Hernandes, esse é mais um vídeo aqui do meu canal. E no vídeo de hoje a gente vai testar uns produtos aqui da Ruby Rose. Eu já começo o vídeo com alguma coisa na mão, eu estou viciado em começar o vídeo com alguma coisa na mão. Acho que vocês estão gostando desse cenário novo, dessa nova qualidade de vídeo. Eu venci na vida. Brincadeira, gente. Só dê umas modificações aí, a gente vai tentando até a gente acertar. Mas é isso. Então hoje, como eu havia feito lá no meu Instagram, eu coloquei uma enquete, porque eu tinha comprado uns produtos da Ruby Rose que estão sendo falados aí pelo Brasil inteiro, que esse produto é muito bom, que tá sendo comparado com a paleta da Huda Beauty. Tipo assim, Ruby Rose, R$13, Huda Beauty, R$400. Então, tipo, tá valendo a mesma coisa, tipo, estão dizendo que a qualidade é muito boa. Então eu fiquei curioso e resolvi comprar esse produto pra poder testar. O produto que eu vou testar hoje são essas paletas aqui, ó. Eu escolhi só essas duas porque foram os tons que mais me agradou. E como não é a Ruby Rose que tá me dando nada, eu estou comprando. Então assim, eu só, no caso, gostei muito mais, assim, me interessei mais por essas duas paletinhas aqui. E comprei também a máscara de cílio, que parece que é bem parecida com a da Bruna Tavares, por conta do seu aplicador e tal. E o pessoal quis uma maquiagem fodástica. E eu vou confessar pra vocês que eu não sei nem como é que eu vou fazer essa maquiagem fodástica, porque eu não tô com nenhuma ideia. E eu odeio começar um vídeo assim sem ter ideia de fazer a make, mas vamos tentar fluir alguma coisa aí. Então já deixa seu like nesse vídeo, se você tá gostando dessas novas produções. Já se inscreve no canal se você tá chegando agora. Seja muito bem-vindo, meu nome é Tainá Hernandes e a gente fala de tudo quanto é coisa aqui. Se você não gosta muito do conteúdo de maquiagem, tem outros vídeos aí de desafio de 24 horas, tem DIY, tem dicas, tem um monte de outros vídeos aí que você pode assistir. É só você descer aí nas outras opções e assistir, que tem vídeo de todos os tipos aqui dentro do canal. E é isso, gente. Me siga lá nas redes sociais, principalmente lá no Instagram, que é lá que eu vivo fazendo as enquetes pra trazer vídeos aqui pra vocês. Então, bora lá pro vídeo. Gente, ó, eu não tenho muito uma regra, mas assim, eu não sei nem o que eu vou fazer, mas de qualquer forma, eu não sei se eu vou maquiar a pele toda e tal, como é que eu vou testar esses produtos aqui. Eu já vou aplicando essa água termal aqui, ó, que é uma água da Ruby Rose, que tá dizendo que hidrata, protege, suaviza. Eu não sei se eu já falei dela pra vocês, mas, enfim, eu vou aplicar bastante. Mas vou parar de falar, né, pra poder aplicar isso aqui, porque senão, nossa senhora. E agora eu tô viciada em ficar fazendo, usando esse lequezinho aqui, pra poder secar a maquiagem. Aí eu uso ele aqui pra poder secar. Como vocês podem ver, as paletas, elas estão lacradas. Foram os dois tons que eu mais gostei da Ruby Rose. Essa paleta, ela foi R$12. Eu comprei aqui no Rio de Janeiro, na Rua da Alfândega. Eu gostei muito dessa, que é Rainbow, acho que é assim que fala. E essa Sky, aqui, ó. Essas foram as duas que eu mais gostei. Essa porque é muito colorida, ela tem bastante opções de cor. Ó, lacradinha, ó. Tem até um plastiquinho aqui, sei lá que veio. Elas têm bastante cor diferente. E essa aqui tem uns tons de azul e verde. E como eu amo azul, né? Eu quase não tenho tons diferenciados nas outras paletas, colorida. Então eu resolvi comprar essas duas aqui pra poder a gente testar. Então eu vou começar aplicando aqui na pálpebra um corretivo. Vou usar o espelhinho. O corretivo, ó. Essa base, pra poder dar uma neutralizada e a gente ver como é que vamos fazer essa maquiagem aqui, pra poder testar isso aqui. Vou começar com esse tomzinho aqui de verde mais claro, que eu vou testar pelas sombras mais claras pra ver se ela é pigmentada. Vamos ver, eu vou começar aplicando lá. Agora eu vou pegar um pincelzinho menor, vou usar esse tom aqui de azul, ó. Fazer uma... Nossa, ele parece que é bem... Vou tirar o excesso. Ele parece que é bem pigmentado. Olha, o azul, eu não sei se é o pincel que eu tô usando, ele parece que dá meio que uma saída. E o azul começou a esfarelar um pouquinho. Mas ela pigmenta. Nossa, parece que quando eu aplico a azul, parece que ela sai, ela arrasta. Ela não tá dando pra... Ela não tá criando camadas. Pronto, agora eu vou pegar aqui essa... Essa azul aqui, ó. Essa azul que é bem brilhosa. Pra ver se ela vai dar esse efeito que tá aqui. Aqui ela parece ser bem bonita. Quero ver se ela vai ficar bonita assim nos olhos. Olha, gente, eu esperava um pouco mais nessa...
desse azul aqui. Agora eu vou só fazer a pele rapidinho e já volto aqui pra gente completar e tentar usar essa maquiagem de outra forma agora. Vou tentar fazer um outro teste, porque assim, no olho eu particularmente eu acho que eu não gostei muito. Então eu vou delinear, vou fazer a pele, vou colocar o cílio e já volto aqui pra gente completar a maquiagem. Então, rapidinho. 2 horas depois. Pronto. É, no caso eu colei o cílio, passei a máscara, mas eu deixei pra passar a máscara na parte de baixo, pra vocês verem como que essa máscara ela é boa. Tipo, o aplicador dela realmente, olha aqui, eu vou aproximar a câmera pra vocês verem. Olha esse aplicadorzinho, ele é pequenininho, ó, ele é muito, muito bom, realmente. Ele não caga o cílio na hora de você passar, porque ele é muito pequenininho, ó. Vou passar só um pouquinho aqui pra dar uma unificada. Agora eu vou passar na parte de baixo, vou passar nos cílios inferiores pra vocês verem como que é. Olha só como já dá a diferença. Esse aplicador, nossa, é muito bom. É, agora eu vou testar, tipo, eu vou fazer, sei lá, vou fazer alguma coisa diferente aqui. Então eu vou começar a fazer uns desenhos como se fosse quebra-cabeça, né, peças de quebra-cabeça aqui no meu rosto, e eu vou ter que adiantar o vídeo para não ficar muito longo. Então eu vou fazer nessa parte com o lápis mesmo. Dois mil anos depois. Pronto, gente, ó, já fiz os desenhos. Agora eu vou fazer o quê? Agora eu vou usar esse gelzinho. Agora eu vou usar esse gelzinho aqui, ó, na própria paleta, pra poder fixar a sombra aqui. E vou começar a fazer, começar a pigmentar ela aqui. Eu acho que agora vai dar certo, porque não vai precisar esfumar e tal, então talvez ela pigmente mais. Então agora eu vou começar a fazer bem devagar, aplicando primeiro esse gelzinho. Agora eu vou usar essa daqui, ó. Começar usando essa corzinha aqui rosa pra ver se ela vai pigmentar bem. Eu acho que agora ela vai pigmentar. Então eu vou adiantar o vídeo, tá? Porque senão a gente vai demorar muito aqui. 2000 anos depois. Então, gente, esse foi o resultado da nossa maquiagem, ó. É, como vocês viram, o olho já tinha ficado mais ou menos legal. E depois eu só dei alguns ajustes. O que, que eu fiz? Eu só colei o cílio, dei uma endireitadinha no cílio e passei um pouquinho mais do verde. Assim, ó, um pouquinho mais desse verde aqui. Então, colocando um pouco mais, deu pra dar, assim, uma pigmentada legal. Só que não deu pra criar camadas no olho, igual eu gosto de criar. E as outras paletas me possibilitam isso. Podem comprar, porque elas não são ruins, elas atendem bastante, só que não faz pele antes. Primeiro você faz o olho, caso você vá usar, porque ela vai esfarelar um pouquinho, e depois você faz a pele, pra poder não manchar. E é isso, gente, espero muito que vocês tenham gostado. Agora eu vou tentar fazer aqui uma foto lá pro Instagram, porque agora que são elas, tentar a foto. É isso, não deixe de avaliar esse vídeo deixando seu like, se inscreve aí no canal se não for inscrito, me siga lá nas redes sociais, principalmente no Instagram, porque eu vou colocar essa foto lá. É isso, um super beijo. E até o próximo vídeo. Tchau!